vamos começar falando do novo relatório que nós publicamos ontem, né? Nós vamos falar sobre como entender os dados, fazer uma revisão geral do relatório e comparação entre os BRICS, né? As outras economias dinâmicas e como que os dados que temos do Brasil se relacionam com os outros países. Temos aqui o Raymond Baker, que vai falar sobre o relatório. Temos também o Paulo Wrobel. Estou tentando melhorar minha pronúncia de português, que é do Centro de Política de BRICS, que vai falar de tendências e dinâmica que ele vê em outros países. E devido a alguma coisa com um outro projeto que exigiu a sua presença, o Rogério Sobreiro só vai chegar à tarde. Então, o diretor de comunicação, o Clark, é quem vai moderar a nossa sessão. Ele antes foi diretor de novas mídias do GFI e cuidava do desenvolvimento econômico. Ele tem experiência com o College Democrats of America, onde ele era o diretor de comunicação a nível nacional, e também trabalhou com a campanha de Obama, coordenando as comunicações durante esse período. E foi membro fundador desse grupo New Media. Ele já publicou também várias coisas em vários lugares, inclusive o Wall Street Journal, The Guardian, The Hill, que é um jornal do Congresso em Washington, e vários canais de TV. Ele é formado em governo e estudos legais nos Estados Unidos. Então, o Clark vai introduzir os nossos dois palestrantes e metade desse painel vai ser relativa às apresentações. Depois, o Clark tem perguntas. Depois, abriremos para a plateia para perguntas e respostas. Esperamos, então, os pontos e perguntas que os senhores tenham para os nossos palestrantes. Obrigado. Obrigado, Christy. Raymond Baker não precisa de introdução, né? Ele já falou. E ele é o presidente do Global Financial Integrity. Ele vai dar uma visão geral desse novo relatório sobre o Brasil, que é esse relatório aqui. A fuga de capitais e fluxos ilícitos. Eu queria introduzir o Paulo Wrobel, que trabalha na área de relações internacionais da PUC, Universidade Católica do Rio, e as suas linhas de pesquisa incluem a percepção dos países do BRICS, a viabilidade de cooperação entre os países membros do BRICS. O professor Wrobel trabalha na área de relações internacionais como professor, consultor e administrador há mais de 20 anos. Ele trabalha também na Universidade Estácio de Sá, Faculdades Cândido Mendes, se eu não estou enganada, desculpem pelo português, na Fundação Getúlio Vargas, no King's College London, Royal Institute, e também o Instituto das Nações Unidas para Desarmamento na Genebra, de Estudos Internacionais em Lisboa, Diálogo Interamericano em Washington, na Embaixada do Brasil em Londres e no setor privado também na área de energia. O professor Wrobel já publicou um livro pelas Nações Unidas e já escreveu vários livros, capítulos sobre artigos econômicos em vários países, Chile, Noruega, Reino Unido, Brasil, Portugal, Estados Unidos. Antes do professor Wrobel falar, nós vamos ouvir uma apresentação do relatório do GFI pelo Raymond Baker. Você podia mudar o PowerPoint, John, para o outro PowerPoint que está aberto nesse computador ali, o do BRICS. Without further ado, I introducing Raymond Baker. Let me begin this. Muito bem. Eu queria começar falando de como compilamos os dados que utilizamos.
Eu já disse que nós usamos os dados do Banco Mundial e do FMI. Os dados que nós usamos nos dão oportunidade de analisar diferenças na estatística dos balanços de pagamento e na estatística de negócios, né? O que isso quer dizer? Nos balancetes, a gente está olhando os relatórios do governo de entrada e saída de receitas do governo. E quando há uma diferença entre entrada e saída, é essa diferença que é identificada como erros e omissões. Nós interpretamos esses erros e omissões como sendo dinheiro não registrado que desapareceu ou que entrou no país. Isso é parte da nossa análise. A segunda parte da nossa análise é usar dados comerciais, né, do FMI. Todos os países mandam, ou melhor, a maioria dos países, eu devo dizer, manda dados para o FMI sobre as suas importações e exportações para os outros países com os quais têm negócios. Esses dados, então, comerciais bilaterais, estão disponíveis numa estatística de comércio. Se o Brasil diz que exporta, digamos, 100 milhões de dólares em produtos para a Itália, e a Itália diz que importa 300 milhões de dólares de produtos do Brasil, em algum lugar, a exportação de 100 milhões do Brasil foi refaturada para um nível de 300 milhões, né? Quando a gente vê essa discrepância dos dados entre o que um país diz que exportou e o outro país diz que importou, isso sugere, ou confirma, né, que essas transações foram refaturadas. É isso que a gente analisa, essas diferenças nos dados relativos a comércio exterior. A combinação dessas duas coisas nos dá uma estimativa conservadora de quanto dinheiro não registrado passou por um país. Para o Brasil, a nossa análise é que 400 bilhões de dólares de dinheiro não registrado saiu do Brasil desde 1960 até 2012. É isso que os dados mostram. Daí, a maior parte foi através do faturamento errado, digamos, né, desse comércio. Só 7% é que aparece nos dados do balancete, da balança de pagamentos. Então, o que queremos dizer é que o comércio é que é responsável pela maior parte dessa diferença. Isso pode ser o superfaturamento de produtos que entram no país ou o subfaturamento dos produtos que saem. Mas na área do comércio internacional, é a maior parte desse fenômeno no Brasil. A maior parte dos países em desenvolvimento indicam que o setor comercial é o que mais movimenta esse dinheiro não registrado. Isso dá uma ideia do componente que surge dos dados do balanço de pagamentos. É bem pequeno, né? Aqui no gráfico, comparado com o que surge a partir do setor comercial. Vejam como vem aumentando. Nos últimos 3 anos, daqueles 400 bilhões de dólares, 100 bilhões ocorreram nos últimos 3 anos. Isso é um crescimento significativo nos últimos 3 anos. Parte desse crescimento está ligado ao crescimento do negócio entre fronteiras. À medida que isso aumenta, a oportunidade de faturar errado aumenta também, não é? Isso reflete como o Brasil vem se relacionando com o resto do mundo. É um crescimento substancial. 100 bilhões de dólares não é pouca coisa, não é? Em 3 anos. É uma quantia
que precisa realmente receber atenção detalhada. Vamos ver como funciona esse mau faturamento dos negócios. Vamos supor que haja um importador brasileiro que queira importar carros dos Estados Unidos, por exemplo. Esse importador quer importar $1 milhão em carros dos Estados Unidos. Mas a companhia importadora resolve que eles querem aumentar a quantidade de dinheiro numa conta estrangeira, né, que pertence ao importador ou à empresa daquele importador. O importador no Brasil, então, trabalha com uma entidade na Suíça, pode ser as Ilhas Caimã ou qualquer um dos mais de 60 entidades de refaturamento em todo o mundo. Ele trabalha, então, com essa entidade e o exportador americano tem que mandar uma fatura para essa entidade suíça, aqui no meu exemplo. Não faz diferença para o exportador americano para onde ele manda a fatura, ele manda para onde mandarem, né? E essa entidade, então, paga o exportador americano aquele $1 milhão. Essa entidade, instruída pelo Brasil, vai fazer uma fatura de $1,5 milhões. E essa fatura vai dali, da Suíça, para o importador brasileiro. Ele paga $1,5 milhão para a Suíça. Com esse processo, a gente já gerou $500 mil, né, que saíram do Brasil e foram para essa conta, 500 mil para essa conta na Suíça. Isso pode ser feito por partes não relacionadas ou relacionadas, pode ser feito em conexão com a importação no Brasil ou com a exportação que sai do Brasil. Chama refaturamento. É a única parte desse erro de faturamento que aparece nos dados que nós usamos para a nossa análise. Deixa eu explicar. Há uma outra forma de refaturar e que não aparece. Essa segunda forma de refaturamento é quando o exportador americano e o importador brasileiro concordam entre si, né, de que a fatura vai ser $1,5 milhão e não $1 milhão. Quando o brasileiro paga $1,5 milhão, o exportador americano coloca esses 500 mil na conta do importador brasileiro. A gente chama isso fingimento, né? Dentro da mesma nota, dentro da mesma fatura. Você pode fazer essa maquiagem, digamos, né? Quando você faz isso, isso não aparece como diferença entre um dado de um país e os dados do outro país. Então, isso não é incluído no que a gente analisa nos nossos dados. Tem uma segunda parte disso que também não é incluída nos nossos dados. Os dados que o governo manda para o FMI, né, que está dentro daquela estatística, né, são dados apenas sobre mercadoria. Não inclui os dados de serviços e intangíveis, como licenças, royalties, seguro, etc. Nada disso está na estatística do FMI que a gente utiliza e, portanto, não aparece, não é incluído, né? Recentemente, até, esse mau faturamento de serviços explodiu, né? Se tornou muito comum licenças, royalties, etc., pelo fato de que não há dados compilados. Então, isso se tornou um dos lugares prediletos para fazer essa maquiagem no faturamento. Isso não aparece nos nossos dados. A mesma coisa não aparece também quando você maquia, mais uma vez, a nota fiscal ou a fatura, né? Tem toda uma outra categoria
também de negócios e movimento de dinheiro que não aparece nos nossos dados. O dinheiro vivo, cash, entre países, né? Especialmente por atividade criminal, como o tráfico de drogas, de armas, de seres humanos, nada disso aparece nos nossos dados. Eu estou dizendo isso para deixar bem claro que nós achamos que os nossos dados são muito conservadores, né? Quando falamos de 1 trilhão por ano que desaparece dos países em desenvolvimento, achamos que esse número é muito conservador. Quando falamos de 100 bilhões de dólares que desaparecem no Brasil nos últimos 3 anos, novamente achamos que esse número é muito conservador, devido ao fato de que várias coisas não são incluídas nessa estatística, né? Nós preferimos utilizar os dados oficiais para podermos ter credibilidade, o que não faz tanta diferença, né, intelectualmente, se o dinheiro que está saindo do Brasil nos últimos 3 anos é de 100 bilhões ou 200 bilhões. Mesmo assim, é um número enorme que deve ser tratado seriamente pelo Brasil. A gente prefere ser crível nos nossos dados e utilizar a informação oficial, informação que é mandada de um governo brasileiro, no caso, para o FMI. Devo dizer que isso não acontece só no Brasil, absolutamente. Estamos falando de um país que é o 7º na lista de exportadores de dinheiro não registrado. O Brasil é o 8º PIB do mundo. Então, na frente do Brasil, temos a China, por exemplo, que é certamente o maior exportador de dinheiro não registrado, a Rússia, o México, etc. Muitos outros países. Não estamos falando sobre um fenômeno específico peculiar ao Brasil. Não, estamos falando sobre um fenômeno que afeta a todos os mercados, todo o comércio internacional, e um fenômeno que deve ser tratado e barrado e diminuído. Vamos ver isso ainda mais tarde. Mas isso é uma ideia geral do que nós estamos tratando aqui. Entre os países do BRICS, o Brasil está ali próximo do fundo, né, do último, em termos de fluxo anual ilícito que sai do Brasil. Esse outro gráfico mostra os ilícitos financeiros comparado com o PIB. Há outros países onde esse problema é muito maior do que no Brasil. Mesmo assim, 100 bilhões de dólares é muito dinheiro e merece ser tratado pelo Brasil, e a gente gostaria de discutir mais o que precisa ser feito sobre o problema. E 100 bilhões de dólares nos últimos 3 anos, sem incluir outras coisas que não estão capturadas aí, os números são bem conservadores mesmo, né? 1,5 do PIB é muito. E ainda o senhor disse que é um número conservador. Então, vamos ouvir o doutor Rubel. Bom dia a todos. Eu queria agradecer ao Global Financial Integrity por organizar esse evento. E eu acho que podemos deixar esse gráfico aí, porque vamos comentar mais sobre os países BRICS. Eu tenho certeza que todos sabem que estamos falando do Brasil, da Rússia, da Índia, da China e da África do Sul. Os 5 países membros do BRICS. Não é muito bonito, mas temos que dizer que esses 5 países estão entre os 15 países que exportam mais capital ilícito a cada ano. Em 2 dos membros do BRICS, Rússia e China, que são o primeiro e o segundo. Então, os países do BRICS, na verdade, são bem representados entre esses 15 do estudo, e os números são realmente alarmantes. Como já foi dito, mesmo que não representem
a quantia inteira daquilo que sai, ainda assim são números alarmantes. Eu vou fazer primeiro alguns comentários gerais sobre esses países do BRICS e vou me concentrar um pouco mais na linha vermelha, a Rússia, porque a Rússia é um país que nos dois últimos anos vem crescendo muito. Não estou ouvindo agora. Os primeiros dados gerais sobre o estudo que foi feito pela Global Financial Integrity sobre países em desenvolvimento. 151 países, eu acho. E é interessante pensarmos nessas regiões. A Ásia representa mais ou menos 40% do total de fluxos ilícitos a partir de países em desenvolvimento. Depois, temos o hemisfério ocidental, Brasil e México. Brasil é o terceiro, depois da China e da Rússia. O México é o terceiro maior exportador de fluxos ilícitos. E depois temos o que chamamos da Europa em desenvolvimento, que inclui naturalmente os antigos países comunistas da Europa e os países pobres da Europa também. E aí, a Rússia é a primeira sem competição. A África tem seus altos e baixos, mas em 2001 representava 7% do total de exportações. Com relação ao percentual do PIB, os países em desenvolvimento, em 2011, exportaram ilicitamente cerca de 3,7% do seu PIB, em média, naturalmente. Como eu disse, os três primeiros exportadores desses dinheiros ilícitos são a China, com cerca de US$ 1 trilhão, a Rússia, com US$ 880 bilhões, e México, com US$ 460 bilhões. Como eu disse, seis dos primeiros dos 15 exportadores de fluxos ilícitos estão baseados na Ásia, que são a China, a Malásia, a Índia, a Indonésia, a Tailândia e as Filipinas, os dois na África, Nigéria e África do Sul, da Europa, Rússia, Bielorrússia, Polônia e a Sérvia, e da América Latina, México e Brasil. E um país que representa os países do Oriente Médio e da África, que é o Iraque, eu acho que por razões óbvias de suas condições políticas e econômicas no momento. A Rússia é um caso meio que especial, eu diria, porque ela cresceu muito nos últimos anos. Especialmente esse movimento de exportação de capital ilícito. E a Rússia, do número 5 do maior exportador cumulativo de capital ilícito para o número 2 em poucos anos, de quinto lugar para o segundo. E podemos dizer que há algo na Rússia que é mais desenvolvido, por assim dizer, em termos de exportar capital do que nos outros países. O crescimento do PIB russo foi de maneira positiva e muito relacionada com essas fugas ilícitas. E a gente pode dizer isso de muitos países. Quando os países crescem, geralmente há uma correlação com o crescimento também da exportação ilícita do fluxo de capital. Isso quer dizer que o país está crescendo e, em teoria, ele tem mais dinheiro para investir em saúde, em educação, transporte, mas mais dinheiro está saindo, nesses casos, do país e do que parte do exercício de crescer é tirado em termos de não pagamento de impostos e outras fontes de renda do governo.
esse fluxo ilícito cumulativo dos principais 15 países que exportam capital ilícito, como mencionei antes, chega a mais de 4 trilhões de dólares na década entre 2002 e 2011. 4 trilhões de dólares. De novo, eu repito, é muito dinheiro. Mesmo em 10 anos, é muito dinheiro para países em desenvolvimento que, como sabemos, precisam de muito dinheiro para investir nas questões econômicas e sociais também. A China, 3 trilhões, e a Rússia, 885, México é o terceiro, e o quinto é a Índia, outro membro do BRICS. É o número 5, com 343 bilhões. O Brasil é o sétimo, com uma fuga de quase 200 bilhões por ano. Aliás, nesse período, né, de 2002 a 2011, é uma conta cumulativa. E a África do Sul, 100 bilhões de dólares. E o último foi a África do Sul, em termos de números, que são 100 bilhões de dólares, que é muito dinheiro para qualquer país africano, incluindo a própria África do Sul, que é um país relativamente bem desenvolvido. Mas em termos da China e da Rússia, estamos falando de muito dinheiro mesmo. Acho que podemos dizer que as três variáveis em comum basicamente acionaram essas exportações nesses 5 países em desenvolvimento nesse período de 2002 a 2011. Duas dessas variáveis comuns são de natureza regulamentação. As exportações, né, abrem mão da abertura dos capitais. E o terceiro é o status da governança nesses países dos quais falávamos. Eu já mencionei isso antes. Porque os países estão crescendo, os países em desenvolvimento, melhor dizendo, estão crescendo, o fluxo ilegal ou ilícito de capital também cresceu, em média, em cerca de 10% ao ano. 10%, repito, ao ano, entre 2002 e 2011. Naturalmente, estão crescendo, com exceção talvez da China. Esses países cresceram. Essa fuga cresceu mais do que o PIB desses países em desenvolvimento nesse período. E o que se perde, 1 trilhão de dólares que mencionei, é 10 vezes mais do que a quantia que esses países recebem em auxílio estrangeiro, foreign aid. O senhor já mencionou, mas parece que seria até engraçado, por assim dizer, porque 10 vezes mais daquilo que os países se esforçam e os doadores se esforçam também para oferecer esse auxílio externo, especialmente hoje para a África e para a Ásia. O que foge, em termos financeiros, é 10 vezes mais do que o auxílio externo. Esses 10% fogem do país a cada ano. Agora vou me concentrar um pouco na Rússia e falar de algumas recomendações que foram feitas para o caso russo. Esse fluxo ilícito na Rússia vem sendo estudado desde 1994. E nesse período de 94 a 2001, o total chegou... Aliás, 94 a 2001, antes do outro estudo. Nesse estudo, o total chegou a quase 800 bilhões de dólares. Ou 44 bilhões de dólares por ano. Final de 99, início de 2000.
As recomendações que foram feitas sobre o que fazer para interromper ou minimizar essa fuga da Rússia, o estudo recomendou firmemente que as autoridades russas deveriam examinar com mais cuidado se essas práticas ilegais não estão minando as políticas fiscais do governo. E políticas específicas sugeriam que a economia interna, tanto quanto ações políticas, deveriam ser implementadas numa base bilateral ou multilateral, para que mantivessem ou fariam um esforço para manter a estabilidade de preços e as estruturas de impostos que não encorajassem a evasão de capital e fortalecessem diferentes aspectos de governança. No caso da Rússia, há também a conexão com Chipre, a ilha de Chipre, que nós sabemos tem sido usada pelos milionários e bilionários russos como uma maneira de tirar dinheiro da própria Rússia. O outro número incrível e assustador é que a economia underground russa, por baixo dos panos, está em cerca de 46% do PIB. 46%. E no Brasil é quase 40%, 39,1%. Essa é a economia underground, né? Por baixo dos panos. Uma outra política de solução da Rússia, que completa o que eu acabei de dizer, é que, como no caso do Brasil, nós temos que botar em prática as leis na alfândega desses países, porque os preços de exportação também são usados na Rússia. E temos que monitorar a transição entre a Rússia e os paraísos fiscais, que é algo muito comum, a informação de qualquer conta aberta por qualquer cidadão ou empresa nos bancos. O país tem que ter essa informação e tentar influenciar a adoção dessas medidas e também pô-las em prática. Passando rapidamente para o caso da África do Sul, que está entre esses 15 países e é o número 11, com cerca de 100 bilhões de dólares de capital que se perde, o fluxo internacional, no caso da África do Sul, perpetua a sua dependência econômica de outras regiões e doadores e mina a capacidade africana para que os governos africanos possam implementar o desenvolvimento de maneira independente. Essa fuga também drena as rendas que advêm de impostos na África e acabam também fazendo cicatrizes na economia do país. E os países africanos sofrem de fraqueza na área das regulamentações e não são fortes na área de padrões de regulamentação. Todos esses aspectos deveriam ser melhorados na África para fazer com que esse fluxo de capital ilícito seja menos prejudicial. Não é somente a África do Sul que sofre. A Nigéria hoje é a maior economia da África. Já passou a África do Sul este ano e, como o senhor mencionou, a exportação de petróleo e gás é a maior receita da Nigéria. E há muito fluxo ilícito de dinheiro do negócio de petróleo e gás na Nigéria. Três formas principais de
a fuga financeira de capitais da África, uma delas é o roubo, na verdade, suborno e outras formas de corrupção. Calcula-se, num dos seus relatórios, que a quantidade de corrupção por ano no mundo inteiro ou em países em desenvolvimento é de cerca de US$ 1 trilhão. US$ 1 trilhão, que é a soma da corrupção no mundo inteiro, especialmente nos países em desenvolvimento. As atividades criminosas, incluindo tráfico de drogas, contrafacção e outras coisas desse gênero, e também evasão de divisas, lavagem de dinheiro e transações comerciais ilícitas. Esses três aspectos são parte também, ocorrem também, melhor dizendo, em outras regiões, em outras áreas, mas são especialmente relevantes no caso da África. Na verdade, a África, contrário do que muitos esperavam, a África vem crescendo de maneira significativa nos últimos 10 anos. Muitos países da África, devido às suas reservas naturais, naturalmente, vêm mantendo uma taxa de crescimento razoável. Mas, como vimos, a melhoria do crescimento e no PIB tem uma correlação com as quantias de dinheiro que fogem do país. Então, a África vem crescendo nos últimos 10 anos, mas não vem lucrando com esse seu crescimento, porque provavelmente o capital ilícito, essa fuga ilícita, está também melhorando. Então, isso não se traduz em benefícios para suas populações. Eu ia mencionar um estudo recente do Estudo Pan-Americano, mas OCDE, mas meu tempo está se esgotando, então eu vou falar mais uma coisa sobre os BRICS. Tanto quanto eu saiba, eu posso estar errado porque não sigo tudo, mas tanto quanto eu saiba, esse tema não foi mencionado e não foi parte do 6º encontro dos chefes de Estado que ocorreu em Fortaleza, aqui no Brasil, 2 meses atrás. Muitos outros temas foram mencionados, como os senhores devem saber. O BRICS está se desenvolvendo como organização, mas ainda está buscando coisas para fazer. E essa poderia ser uma maneira interessante de galvanizarmos vários setores desses países para criarem um grupo de emergência que vai estudar esse aspecto da área comercial, da economia e a falta de pagamento de impostos. E poderiam, então, os BRICS criarem um código de comportamento em comum, que não tornariam esses países o 1º, 2º, 4º e 7º e 11º entre 150 países, mas poderiam se tornar mais conscientes desse enorme problema que ocorre. Muito obrigado. Thank you, Dr. Robel. So, muito obrigado, professor. Nós vamos discutir e aqui entre nós, depois vou abrir para a plateia para que todos possam participar da discussão. Eu vou começar, então, falando do relatório que a GFI fez. Ele fala de 1,5% do PIB sendo perdido todo ano a partir de fluxos financeiros ilícitos. O que significa para a economia brasileira? O Brasil, como a gente viu, entrou numa recessão, né?
o que significa 1,5% do PIB? Eu vou começar com o professor Robel. É muito, né? Ele tem que usar o microfone, por favor. É, 2014 vai ter um crescimento muito lento, próximo de zero. 1,5% do PIB dá o quê? 5 trilhões de reais? É muito dinheiro, não. Principalmente porque há um consenso agora no país de que o investimento, tanto do governo quanto do privado, em educação, em saúde, transporte, outras questões sociais, são fundamentais para o desenvolvimento do Brasil, né? Para um novo ciclo de desenvolvimento do Brasil. Bom, vamos considerar que 100 bilhões de dólares desapareçam de um país. O que acontece se esse dinheiro ficasse no país? Algumas pessoas acham que a gente está falando só de impostos para o governo. É importante impostos, né? Mas se 100 bilhões de dólares ficassem no país, talvez 20% ou 30% dele acabaria aparecendo como coleta de impostos do governo. São os outros 70% ou 80% que vão ficar na economia para ser investido, consumido ou economizado, né? E tem um efeito multiplicador na economia. Isso é que é mais importante. Essa é a parte mais importante. Mesmo assim, a quantidade que vai para o governo pode ter um impacto significativo na área de saúde, educação, infraestrutura, estádios, qualquer coisa que vocês queiram construir no Brasil. Pode ter um impacto significativo, pode produzir bastante dinheiro, né, para o desenvolvimento do próprio país. Mesma coisa acontece com outros países, outros mercados emergentes. É importante entendermos que é a quantia de dinheiro que ficaria na economia do país que tem aquele efeito multiplicador. É isso que é importante. Não estou aqui sugerindo que 100 bilhões de dólares ficassem no Brasil, que 100% dele ficaria no Brasil, né? O que talvez acontecesse é que algumas empresas que estão usando o comércio como um mecanismo para desviar dinheiro, mandar dinheiro para fora do país, teriam os seus lucros no Brasil e usariam dividendos para mandar dinheiro para fora. Daqueles 100 bilhões, de maneira que desapareceu ilicitamente, se ficasse nos países, parte desse dinheiro iria para fora. A gente não acredita realmente que fosse muito, a maior parte teria aquele efeito multiplicador na economia e apareceria como impostos disponíveis para o governo. E está sendo pago como dividendos, né? Exatamente isso, é. É interessante ligar isso aos BRICS também, né? Porque nas últimas décadas, os países do BRICS passaram por um crescimento enorme, não é? Mas, recentemente, isso diminuiu. O Brasil está entrando em recessão esse ano. A Rússia está à beira da recessão também. A Índia e a China têm o menor crescimento nos últimos anos. Será que haverá um efeito emergente para coibir esse fluxo? Eu acho que sim, eu acho que há muito exagero em relação ao que está acontecendo com os BRICS. É claro que a China é uma exceção, porque a China cresceu mais de 10%, né, há 30 anos e agora está crescendo só 7,5%, o que ainda é um número espetacular, né, a taxa de crescimento espetacular. Mas os outros quatro países, cada um tem um número diferente. Me parece que é parte do processo de crescer rápido. Eu não, no caso do Brasil, por exemplo, que é o que eu conheço mais, nos últimos 10 anos foi implementado
um modelo baseado no consumo e no financiamento pelo governo federal e pelos bancos privados. E isso quer dizer que o país tem que investir muito mais em infraestrutura, né? A infraestrutura do Brasil é muito ruim e cada um dos países tem as suas idiosincrasias. No caso da Rússia, por exemplo, a Rússia agora é uma grande potência em energia. Óleo e gás é o primeiro produtor de óleo no mundo, a Rússia. O segundo exportador, a Arábia Saudita. E o gás está também entre os três países, junto com o Irã e o Catar. A Rússia, né, está entre os três países que tem 50% das reservas de gás natural do mundo. E o país é muito rico, realmente, em termos de recursos naturais. Provavelmente é por isso que a Rússia está voltando a ser uma grande potência, né? Como estamos vendo agora no caso da Ucrânia. O caso da Índia é semelhante. A Índia cresceu muito, 7, 8% durante vários anos, mas tem vários problemas domésticos. A inflação está fora de controle, as taxas de inflação são quase 10%. Houve uma eleição presidencial na Índia e o novo presidente tem uma outra visão de desenvolvimento para o país. No caso da África do Sul, a África do Sul ainda está num período de transição pós-apartheid. O maior problema da África do Sul é o desemprego, né? Eles têm uma taxa enorme de desemprego, especialmente entre os jovens, né? Tem mais de 25% de desemprego. Então, eu acho que faz parte da evolução da economia, do crescimento, com a exceção da China, naturalmente. Seria impossível crescer durante muito tempo com essas taxas que nós vimos. Eu queria acrescentar uma coisa também. Quando o dinheiro não registrado sai de um país, parte dele pode voltar, né? Dar a meia volta e voltar para o país. Como? O dinheiro não registrado sai, digamos que vai para um paraíso fiscal nas Ilhas Caimã, para uma entidade que está incorporada nas Ilhas Caimã, por exemplo. Esse dinheiro, então, pode voltar para o país como investimento estrangeiro direto. Isso é, ele saiu ilicitamente e volta legalmente para o país como investimento estrangeiro direto. Não, eu não acho que isso esteja afetando tanto o Brasil, porque o Brasil tem uma política bastante agressiva em relação aos paraísos fiscais, né? Mas o senhor falou da China. Certamente isso afeta a China. Estima-se que 30, 40% do dinheiro, do investimento direto que entra na China, na verdade, é dinheiro chinês ilícito, que saiu da China, que foi incorporado numa entidade estrangeira e voltou como EDI. Talvez vocês fiquem surpresos em saber quem é o maior investimento. É Hong Kong, que é o segundo investidor na China. O outro são as Ilhas Virgens Britânicas. São dinheiro chinês que foi para um paraíso fiscal, foi incorporado como uma entidade estrangeira e volta para a China como investimento direto. Externo, né? Quando ele volta como IED, ele novamente vai sair na forma de dividendos ou interesses pagos ou principal pago sobre o empréstimo. Mas ele adquiriu uma nacionalidade estrangeira que legitima esse dinheiro, né? Eles recebem benefícios fiscais para esse investimento externo direto. Muitos países dão benefícios no caso de investimento externo direto. Na China, por exemplo, isso acontece. Por exemplo, outros países como a Rússia,
A África do Sul, com seus recursos naturais, será que há uma conexão com os recursos? Eu acho que sim, pode-se dizer que sim. Nós já fizemos 2 relatórios sobre a África e, com certeza, é o país, né, são os países exportadores de recurso que são os principais desencadeadores desse dinheiro ilícito saindo do continente africano. Eu devo admitir que eu não entendo completamente por que que os países exportadores de recurso estão tão mais envolvidos nesse fenômeno do que outros. Mas eu poderia abrir aqui alguns pensamentos, algumas ideias. Vamos pegar um país como a Zâmbia, que exporta cobre, por exemplo. As maiores minas de cobre na Zâmbia pertencem à Glencore, que está estabelecida na Suíça. A Glencore compra das suas entidades lá fora, isso é tudo que eles importam em termos de equipamento e material para fazer o seu trabalho de mineração, é faturado pela companhia compradora na Suíça, na Europa. Aí a Glencore vende para si mesmo o cobre que ela extrai da terra na Zâmbia. Se você controla o preço do que você importa e o preço do que você exporta, você pode operar para sempre sem mostrar lucro na Zâmbia. Eu já vi isso acontecer em todas as partes do mundo, muitas empresas voltando à primeira pessoa com quem eu falei quando cheguei na África. Ele disse que não tinha que se preocupar com o lucro, né? Pelo fato dessa área de recursos em muitos países em desenvolvimento terem um componente tão significativo de companhias multinacionais que operam nesses países, eu acho que isso é uma parte boa da explicação de por que os países que exportam recursos estão mandando o dinheiro para fora. Porque há muitas empresas multinacionais que fazem essa manipulação de preços e eles assim conseguem minimizar os lucros nos seus livros, né? Através dessas entidades. Muitas joint ventures em todo o mundo, entre governos e empresas estrangeiras, operam no limite, né? Ou num nível de lucro muito baixo. Não se deve pensar que as empresas multinacionais que investiram estão operando assim. Ao contrário, as multinacionais podem ganhar dinheiro no que estão fornecendo para aquela entidade, quer seja uma companhia de petróleo ou de mineração. Eles podem ganhar dinheiro com equipamento e material que estão fornecendo para essas empresas. Eu acho que é isso que acontece. A gente gostaria de estudar essa questão em mais detalhes. E há dados que nos permitiriam fazer isso. Nós temos bastante certeza de que podemos produzir dados que podem mostrar, por exemplo, um compressor que é usado na indústria de petróleo é exportado dos Estados Unidos para o Canadá com um preço e dos Estados Unidos para a Nigéria, Angola ou para o Brasil num preço diferente, mais alto, com certeza. Mas esse trabalho ainda não foi feito, esse estudo ainda não fizemos, mas gostaríamos muito de fazer esse tipo de estudo. Eu queria levantar uma questão também sobre isso. Uma coisa simples, né? Talvez, pelo fato do país que tem mais recursos naturais, exporta esses recursos, ele se torna mais rico. E há uma conexão entre se tornar rico e ter mais entrada, né? Mais fluxo ilícito sair do país. Tem essa conexão que deve ser considerada também. É lógico que tem o papel das multinacionais também, mas só para sugerir essa coisa que me veio à mente agora. Nós muitas vezes discutimos isso. Nós estamos falando de recursos naturais. A Petrobras está diante de nós agora, né?
As 5 primeiras páginas do Globo só falam do escândalo da Petrobras hoje. O senhor é brasileiro. Há uma conexão entre recursos naturais de outros países e do Brasil, em termos de fluxo ilícito? Eu acho que o caso da Petrobras, que está na mídia e que já vem acontecendo há algum tempo, eu acho que é uma questão de corrupção interna. É a maior empresa do Brasil e da América Latina, né? A Petrobras é o orgulho dos brasileiros, mas, infelizmente, muitas decisões erradas foram tomadas na Petrobras nos últimos anos. E agora, está bem claro que há uma forma de corrupção que está envolvendo não só a empresa, mas também governadores, senadores, membros do Congresso. É muito triste essa constatação e, ao mesmo tempo, é muito perigoso, né? Menos de um mês das eleições presidenciais que vão acontecer no Brasil em 5 de outubro. Mas, diferente disso, o papel da Petrobras como empresa de petróleo, especialmente exploradora de petróleo, também especialmente no que a gente chama no, na área do pré-sal, que é muito fundo, né, na Bahia, fora dos estados aqui do Rio e São Paulo, isso nos últimos anos foi explorado e vem reduzindo significativamente, né? Cerca de 2 milhões de barris por dia, mais da metade deles foi produzido por esses campos no Brasil. E parece que as reservas são muito grandes, de fato. Então, há, na verdade, duas Petrobras, né, em paralelo. Uma que continua a trabalhar bem como exploradora de petróleo e uma outra que, infelizmente, foi dominada por essa gangue, né? Por um tempo. Outra questão que esse relatório do Brasil e outros relatórios que a GFI já fizeram se relacionam com os modelos. A questão da desigualdade e fluxo ilícito, né? No Brasil, na Índia, havia essa conexão. Eu acho que é um bom ponto. Eu não mencionei isso. No seu estudo, fica claro que há um outro elemento que deve ser levado em conta, que é a questão da desigualdade no país. Por mais igual que o país seja, sempre há a possibilidade de que mais dinheiro saia do país de maneira ilícita. E é claro que estamos falando aqui dos 5 países do BRICS, né, por exemplo. Todos os 5 têm uma desigualdade muito grande. A China está crescendo de maneira desigual nos últimos 20 anos. A Rússia também. A Índia e a África do Sul também se conhecem. O caso do Brasil, nos últimos 10 ou 15, 20 anos, a desigualdade diminuiu no Brasil. Ainda é alta, mas realmente houve políticas sociais acertadas, né, para lidar com isso. E isso foi um problema muito sério. Está diminuindo a desigualdade no Brasil, mas muita coisa ainda acontece nessa área. Tarinha. Nós estudamos no GFI a desigualdade global. Todos os nossos dados sobre a desigualdade é menos do que a desigualdade que existe realisticamente. A razão é porque nenhum dos nossos dados inclui os ganhos dos ativos que foram levados para fora do país. Os nossos dados não pegam essa informação, nem para o Brasil, nem para outros países em desenvolvimento. Os nossos dados não pegam essa informação. Quanto as pessoas estão ganhando sobre esses ativos que levaram para fora de maneira permanente?
se pudéssemos incluir os ganhos nesses ativos que foram para o exterior, no nosso cálculo de desigualdade, veríamos que a desigualdade é muito maior do que parece ser nos dados. Há um consenso global que a pobreza extrema tem que ser resolvida, tem que ser contemplada. E esse é um tema prevalente nos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio e também naqueles de desenvolvimento sustentável para os próximos 15 anos. Há um consenso que temos que acabar com a pobreza extrema na Terra. Agora, não há um consenso semelhante com a questão da desigualdade. Não sabemos o que fazer com ela. A razão é porque a gente não conhece o nível de desigualdade que é aceitável e que nível é inaceitável. Eu acho que a desigualdade é um problema enorme, mas não sabemos o que fazer com ele. No GFI, em abril, fez uma conferência onde, pela primeira vez, ligamos a fuga de capitais ilícitos e a desigualdade global. E um grupo grande de cabeças pensantes contemplavam esse problema, mas posso dizer que não saímos dessa reunião com nenhuma ótima ideia do que fazer com relação ao problema da desigualdade. Ainda temos 25 minutos no painel e eu quero ter certeza de que a plateia possa participar. Há microfones volantes aqui. Se alguém tiver uma pergunta, levante a mão e o microfone será levado para quem quiser fazer pergunta na plateia. Por favor, se apresente, seu nome e de onde é, antes de fazer a pergunta. Obrigada. Eu vou continuar falando em inglês. Algo que me veio à mente, eu não vi todos os estudos, mas alguma correlação, o senhor testou a correlação entre esse fluxo ilícito de capital e alguma outra variável, por exemplo, a educação, alguma coisa que explique, além de boa governança e a maneira com que as instituições são organizadas, há uma outra variável. Eu sou Adriana. Obrigado pela pergunta, Adriana. Ela é interessantíssima. E a resposta vai ser um pouco longa. Nós levamos cerca de 4 a 5 anos para que os peritos na economia e na área de desenvolvimento entendessem o que falávamos desse fluxo ilícito de finanças. Aí eles entenderam. Aí a pergunta passou a ser, bom, reconhecemos a sua metodologia, seus números e assim por diante. Agora, o que isso significa em termos de saúde, educação e assim por diante num país? Isso pode ser relacionado diretamente com o significado que esse fluxo ilícito tem a ver com o que poderia ser feito nesses países se o dinheiro ficasse lá? Então, agora a gente tenta responder isso. Na verdade, estamos considerando compilar índices de fluxo de capital ilícito comparado a gastos sociais, a gastos de educação, gastos de saúde, importações e exportações, comparado ao número de pessoas que estão vivendo na parte de 10% mais baixo da economia. Estamos pensando nisso, mas não é fácil. É um assunto complicado. E quando fizermos, queremos fazer a coisa certa, mas você acertou em cheio. Esse é o próximo passo no que estamos tentando fazer. É lógico que eu não vou discordar, mas o caso da China, por exemplo, a China é o número 1 nesses países, mas a educação na China parece ser muito boa, pelo menos quando comparamos a educação primária, a secundária. Os asiáticos geralmente são primeiros, segundos e terceiros. Então, no caso da China, é complicada essa correlação, porque a China, como eu disse,
tem esse fluxo ilícito de US$ 1 trilhão, mas a educação na China funciona muito bem ao mesmo tempo. Alguma outra pergunta aqui, não tem? Sou Paulo do BNDES. O meu primeiro ponto é que será que o senhor pode separar que coisas como o dinheiro que vem do Brasil, ou caso, não, o senhor falou da mineração, e o Starbucks também fazendo aquele truque, não tendo lucros na Grã-Bretanha, porque o café vem da Suíça. Então, podemos ver que há dois pontos na minha pergunta. Talvez parte desse dinheiro seja dinheiro que está sendo tirado do terceiro mundo. Parte também pode ser dinheiro que está sendo tirado do primeiro mundo. Formas de evasão, de impostos, de manejo de impostos. Como separar? Segundo ponto. Que tipo de mercadorias são usadas ou que respondem por esse assunto? Por exemplo, se isso for feito... Bom, voltando. O Brasil, quando nós exportamos soja, a soja não é exportada pelos produtores brasileiros, mas pela Cargill, pela Dreyfus, pela Bunge e outras empresas como a Landcor. Então, quanto disso é uma evasão? Feita pelos produtores brasileiros? Ou se são ganhos não taxados dos comerciantes internacionais? Então, esses são dois pontos que eu adoraria ver esclarecidos. Eu gostaria que esses dados fossem abertos. A questão dos países que exportam commodities poderiam ser explicados assim. Um outro ponto ainda. O jornal O Globo fala disso, e é como a Fox News falando do Obamacare, sistema de saúde do Obama. Então, a gente tem que realmente ficar com o pé atrás. A maneira com que eles lidam com isso. Temos uma eleição aí na esquina. E esse é o exemplo, pegando o exemplo nos Estados Unidos, esse é o nosso Benghazi. Entendam isso e entendam que a imprensa toma lados. Não estamos falando do New York Times, não é isenta de preconceito, não. Bom, nós não analisamos os nossos fluxos ilícitos fora dos países ricos, porque as mesmas metodologias que usamos nos países desenvolvidos, em desenvolvimento, perdão, não funcionam nos países mais ricos. Os Estados Unidos é um exemplo. O dólar americano é uma moeda global, mas é muito difícil fazer esse tipo de análise que fazemos em países onde a moeda é uma moeda global no comércio. Eu gostaria de podermos fazer isso. Houve algumas análises. As Ilhas Caimã, por exemplo. Na última vez que eu examinei os números, era US$ 1,7 trilhões de depósitos lá, e dos quais 800 bilhões vinham de depositantes americanos. Mas isso é uma análise de estoque, não de fluxo. É bem difícil, então, fazer o que fazemos com relação a países desenvolvidos e os em desenvolvimento. Agora, que tipos de produtos podem usar esse tipo de subfaturamento comercial, né? De propósito. Há um preço de mercado para o cobre. Estamos vendo que Zâmbia está perdendo US$ 500 milhões no preço mundial, porque está sendo subapressado. Mas mesmo tendo dito isso, as comodidades como arroz, trigo, cobre, petróleo e outras tendem a ter um preço de mercado
mundial e pode-se comparar os preços às normas mundiais, dos preços do mercado mundial. E, geralmente, o preço não varia mais do que 5 ou 6%. As commodities mundiais, em geral, têm um preço que podemos examinar e comparar a um padrão de maneira clara. Agora, o faturamento deliberadamente indevido pode chegar a 500% ou 1000% em maquinária especializada ou outros tipos de mercadorias especializadas, como fármacos ou software. Aí, tem uma variação enorme de preços nessa área. E aí não dá para explicar. A razão pela qual o faturamento deliberadamente indevido é o procedimento de escolha para o comércio não registrado entre fronteiras é porque não dá para se ver o que foi feito. Eu fui diretor de uma empresa e vi isso no mundo em desenvolvimento. O diretor de uma empresa pode colocar um preço errado no que ele está comprando ou vendendo, e até seu contador não pode explicar isso, porque ele faz isso através de artifícios, uma porcentagem pequena, acumulando dinheiro no exterior e outros truques. Só precisamos de duas pessoas para colocar um preço errado numa transação, o vendedor e o comprador. Não interessa se eles estão cara a cara ou se eles estão em países diferentes. Duas pessoas chegam a esse acordo. Vamos dar um faturamento deliberadamente indevido e eles resolvem, entram nesse acordo e ponto. Quanto mais especializado o item com o qual estivermos lidando, mais fácil é colocar um preço errado, falso, com grandes porcentagens de ganho. Quais são as coisas populares? Nós falamos do vinho recentemente. Há muita mídia falando do valor do vinho. Tem o vinho pode custar de 5 reais, de 5 dólares, perdão, a 500. Ninguém pode mostrar a diferença, a não ser que seja alguém especializado nessa área. Então, é um exemplo perfeito de uma coisa fácil de ser, ter um preço errôneo. Alguma coisa chamou a minha atenção e o Raymond começou a respondê-la. Onde os países desenvolvidos do mapa IFF estão no ranking? O senhor está falando dos BRICS. É um painel de BRICS, então faz sentido falar de países em desenvolvimento. Mas ninguém falou dos países desenvolvidos. O Paulo fez a correlação, mais ou menos, entre ter mais dinheiro e ter mais espaço para fluxos ilícitos. Então, falando da Itália, da Espanha, o Reino Unido, a França e até a Austrália, que tem uma moeda diferente, o senhor falou do problema do dólar, esses países têm economias bastante grandes. Então, não há espaço para fazer isso. E há muitas multinacionais também que podem obter dinheiro ilicitamente. Onde estão os países desenvolvidos no mapa IFF? Obrigado. Os países mais ricos, certamente, participam disso também. Como eu disse, é mais difícil produzir os dados. Eu vou dar alguns exemplos. A Grécia tem enviado dinheiro para fora do país há muito tempo, né? E, em parte, isso é uma das razões dos problemas econômicos que a Grécia está tendo. Portugal também mandava muito dinheiro para fora. Muito dinheiro da Europa, durante décadas, foi para a Suíça. Os alemães fizeram isso também. Enfim, muitos países fizeram. Mas esses dados são mais difíceis. É muito interessante para nós que a gente possa trabalhar mais onde as fontes de dados são melhores dos países em desenvolvimento para os países ricos do que entre países ricos. Os dados são mais difíceis de obter, né? A gente gostaria de mudar essa realidade.
mas é muito difícil. O Banco para Conciliação Internacional compila dados entre depósitos entre fronteiras, mas eles fazem isso por grupo de países e não subdividem em países individualmente. Então, é muito difícil para nós vermos esse tipo de dados, saber exatamente quanto dinheiro francês é depositado em outras áreas da Europa. Nós gostaríamos de fazer com que o banco lá da Suíça subdividisse por país e não em grupos, né, de países exportadores e importadores. Mas não é assim que o BIS compila os dados. E, na verdade, são os bancos centrais que cooperam com o BIS que diz, então, olha, nós vamos dar esses dados, mas você não publica. Você pode compilar o total do dinheiro brasileiro que está em outros países, mas não pode compilar quanto dinheiro brasileiro está no Reino Unido, ou na França, ou em Singapura, enfim, por país. Nós gostaríamos de poder chegar a esses números e fazer com que o Banco da Suíça, o BIS, nos desse esses valores desagregados. Mas eles não estão pensando assim no momento. É um ótimo ponto, Leonardo. Eu também já pensei sobre isso. Você falou da Itália. A Itália provavelmente tem uma economia subterrânea. Eu diria que é 1/3 do PIB da Itália, pelo que me disseram. Eu falei de Cipro também, né? Chipre, que é um membro da OCDE, da União Europeia. E eles estão muito envolvidos com a exportação do dinheiro russo no Chipre. É uma boa ideia tentar fazer isso e entender por que você pode ou não pode fazer. O que esses países estão fazendo não é exatamente a mesma coisa, mas a Itália e o Reino Unido, são dois países que eu conheço, eles estão fazendo o seguinte, eles incluem no seu cálculo, né, do PIB atividades ilegais como prostituição, tráfico de drogas. Eles estimam como que essas atividades e outras ilegais contribuem ou custam por ano para o país e incluem isso nas suas contas nacionais, no seu PIB, o que provavelmente faz com que o PIB, tanto da Itália quanto do Reino Unido, aumente, né, de 1% ou 2%. Bom, eu acho que vamos fazer duas ou três perguntas juntos. Leonardo, você tem outra pergunta? Eu sou da Universidade Estadual do Rio de Janeiro. Obrigado, Raymond, por esse outro relatório. Eu gostaria de saber a reação de vocês a algo que me aconteceu, né? Quando foi falado mais de uma vez que se o dinheiro tivesse ficado, né, aqui, teria sido usado para o desenvolvimento. Se o dinheiro tivesse ficado no Brasil, no caso. Bom. É claro que poderíamos ter mais desenvolvimento, mais uma porcentagem do aumento do PIB. Depois eu fiquei pensando mais sobre essa mesma frase durante a sua apresentação. Bom, se o dinheiro ficasse no Brasil, eu sugiro que seria um recurso potencial para desenvolvimento. Não é necessariamente um fato, porque se o dinheiro ficasse, seria liquidez. Não seria necessariamente consumo, né? Não seria usado necessariamente como consumo. Ou mesmo, talvez ainda mais difícil, como previsão de investimento. Então, de certa maneira, há uma suposição oculta que se o dinheiro ficasse, seria investido e seria consumido no próprio país. A outra alternativa não tão boa é que o dinheiro poderia ficar e, como liquidez, ele estaria lá para inflar
qualquer produto financeiro. Essa é uma questão que eu tenho em termos de pergunta mesmo para vocês. Vocês estão pensando nisso, na Global Financial Integrity? A outra questão tem a ver com a correlação e causa, né, que é sempre uma coisa complicada para todos nós. A China, por exemplo. A China é muito boa em fluxo ilícito de capital, mas também é enorme em termos de desenvolvimento. Nesse sentido, a China faz as duas coisas, né? Tira muito dinheiro, a maior parte ilícito do país, e é o campeão, ao mesmo tempo, de taxa de crescimento, e já vem sendo nas últimas 3 décadas. O que vocês têm a dizer sobre isso? Como você mesmo disse, você pode fazer 3 coisas com o país, com o dinheiro que fica: investir, consumir ou economizar. Se for economizado, provavelmente ele está numa conta bancária e pode ser usado como base para empréstimo, que são feitos para outras pessoas investirem ou consumirem. São essas 3 coisas que se pode fazer com o dinheiro que ficaria no Brasil. Não se ouve o comentário dele, está fora do microfone. Eu concordo, mas se ficar na economia do país, ele vai ter um efeito multiplicador, como eu falei. Eu já ouvi essa pergunta mais vezes em outros lugares, que dizem, bom, será que adianta? Será que é bom para nós se fosse gasto em mansões, ou em whisky Johnny Walker, ou em carros Mercedes-Benz, enfim. E a minha resposta é, eu prefiro que ele fique no país do que saia, mesmo que seja usado em itens de luxo. Eu prefiro que o dinheiro fique no país e não seja mandado para fora ilegalmente. Isso volta à questão complicada de lidar com as desigualdades. E nós não temos resposta para isso, de como lidar com a desigualdade. Mas o ponto de partida é, eu queria que o Brasil mantivesse o seu dinheiro, assim como outros países, e não o mandassem para fora do país. Tinha outra parte da sua pergunta, a China, claro. A China realmente é incrível. A China está mandando mais dinheiro ilícito para fora do que qualquer outro país. Está mandando também mais dinheiro legal para fora do que qualquer outro país. A China está sempre no topo das 2 categorias, em termos do que investe em securities estrangeiros e também do que eles tiram ilegalmente do país. A taxa de crescimento da China teria sido mais rápida ou maior se o dinheiro ficasse na China. Então, a China realmente teve um desempenho excepcional, um crescimento excepcional. E eu não sei, não tenho certeza de que já saibamos qual vai ser o futuro, para onde vai, se vai continuar sendo tão rápido quanto vem sendo no passado, ou o que vai acontecer. A China é uma exceção a quase tudo que a gente estuda, a não ser que é o maior exportador de capital ilícito. Exportou uma quantidade enorme de capital ilícito e, ao mesmo tempo, cresceu internamente também de maneira substancial. 1 trilhão parece e é, de fato, muito dinheiro. Mas temos que levar em conta o tamanho da economia da China. Se eu não estou enganado, hoje a China tem uma economia de 9 trilhões de dólares, chegando a 10 trilhões. E, então, é 10%, né, do seu dinheiro. É muita coisa, com certeza. Quando você pensa em 1 trilhão, tem que colocar no contexto, né? É, o que talvez não tenha ficado claro, é o que eu queria realmente perguntar, é a suposição de que se o dinheiro ficar no país, terá esse efeito multiplicador, como disse o Raymond. Ele falou, se você compra whisky Black Label ou carros Mercedes, é claro que vai ficar, porque esse 1 trilhão, se for para opção na Bolsa de Valores, por exemplo, não vai ser
necessariamente não vai ser esse efeito multiplicador, né? Pode encher uma bolha, é isso que eu estou dizendo. Não fica óbvio ou não é garantido que se o dinheiro ficasse no país, teria esse multiplicador keynesiano. Talvez não keynesiano, mas terá um efeito multiplicador, mesmo que esse multiplicador seja inflacionário. Ou instabilidade financeira? Concordo, concordo. Eu concordo, não estou julgando a qualidade do multiplicador, só estou dizendo que terá esse efeito multiplicador. Bom, eu acho que é imprevisível. Imprevisível. Eu acho que vai ajudar no desenvolvimento, mas depende de muitas outras coisas internas, né? Inclusive como o sistema financeiro funciona internamente em cada país. É verdade, é imprevisível. A gente está se aproximando da hora do almoço. Vamos fazer mais uma pergunta, talvez? Eu queria saber sobre a correlação entre a instabilidade política e a fragilidade econômica entre os países com o crescimento do fluxo ilícito, fluxo financeiro ilícito. Instabilidade, está falando de instabilidade política com fragilidade econômica? Como é que isso se relaciona ao fluxo ilícito? Você está perguntando, eu acredito que se a instabilidade política aumentar, a fragilidade econômica também vai aumentar. E aí, o que acontecerá com esse fluxo ilícito? A Rússia e a Índia têm um nível maior do que outros países, como o Brasil e a China. A Rússia, especialmente a Rússia, eu acho que é difícil definir isso. Supõe-se que se há instabilidade política, provavelmente você está falando de golpe de Estado, alguma coisa nesse sentido, uma eleição cujo resultado não seja aceito por um dos candidatos. É esse tipo de coisa que você está falando. A tendência é que isso tenha consequências, sim, na economia, com certeza. Mas se o fluxo ilícito vai aumentar ou diminuir, eu acho que da parte rica do país, provavelmente esse fluxo ilícito vai aumentar, porque com a estabilidade política, as pessoas que têm mais dinheiro têm mais medo também, não é? E vão tentar, de alguma maneira, mandar o seu dinheiro, né? Tanto individualmente quanto companhias, que tem mais a perder se a instabilidade política continuar. Essas pessoas vão tentar mandar o dinheiro para fora do país, legal ou ilegalmente. Então, eu acho que você pode dizer que essa correlação levaria a um aumento do fluxo internacional financeiro. Mas tem muitas incógnitas, né? Muita especulação aí do que poderia acontecer. Eu posso dizer que esses 5 países do BRICS, nem todos os 5 são democracias, como sabemos. Mas os 5 têm uma estabilidade política relativa, né? Tem tido nos últimos 20 anos. Mesmo o que a Rússia está fazendo agora na Europa, com a Ucrânia, isso pode criar uma certa instabilidade na região, né? Mas, até agora, esses 5 países, eu diria, são estáveis do ponto de vista político. E foi até uma das razões, mas a Rússia está em guerra com a Ucrânia. A Índia tem um presidente novo. Acho que está tudo bem. A Rússia não está oficialmente em guerra com a Ucrânia. É uma guerra não oficial. Temos que esperar. Mas realmente me parece
que o que está acontecendo lá é que o presidente Putin está, aos poucos, tentar novamente elevar a Rússia a uma grande potência no sistema internacional. Como isso vai terminar, ninguém sabe. Só para concluir, né, para completar o que você perguntou, eu acho que é provável que o fluxo internacional de dinheiro ilícito aumente por causa do risco e do medo da instabilidade política. Quanto à fragilidade das nações, eu te referiria para o Índice de Estados Frágeis, que é publicado todo ano na revista Foreign Policy. O trabalho do Fundo da Paz em Washington. E eu devo dizer que a minha mulher foi quem criou esse índice e foi presidente do Fundo para a Paz durante muitos anos. Ela já se aposentou, mas a publicação do índice continua. Eu acho que em alguns dos estudos que nós fizemos, junto com crises políticas, e grandes crises macroeconômicas, a gente viu que há picos, né, de ilícitos. É, a gente até tem um gráfico que identifica esses pontos onde há um aumento de ilícitos, né, de fluxo ilícito, reagindo aos eventos políticos e econômicos no Brasil. Muito bem. Eu acho... Tem mais uma, última pergunta agora, por favor. Última. Yes. Can you hear me? I'm Luiz Mikaju. I'm from the Federal Reserve and from the Fiscal Institute. A point that interests us is the relationship between the illicit financial flows and the legal ones. And I saw here the relation between illicit flows and the GDP. How much is the percentage of illicit flows compared to the legal ones in a country such as Brazil or in any other country? Yes. Eu não sei se o Raymond ou eu podemos responder. Bom, eu vou tentar explicar. Ele quer fazer uma comparação entre fundos lícitos e ilícitos, dinheiro que sai do país. Nós falamos sobre fundos ilícitos, né? Mas não falamos sobre lícitos. Então, ele quer saber qual é a proporção em qualquer país entre essa diferença entre lícitos e ilícitos. É uma pergunta válida. É um dinheiro, há dinheiro legal também que sai do país? Eu não tenho nenhuma objeção a isso. A diferença entre o lícito e o ilícito é muito simples. O componente legal do dinheiro que vai para fora fica nos livros de quem quer que esteja exportando, seja uma companhia ou um indivíduo. Você registra que você tem aquele bem. O componente ilícito que sai do país desaparece ou tende a desaparecer dos registros do país. É uma diferença muito básica entre os dois. Nós examinamos os dois. O que a gente chama de fuga de capital, né, que inclui o componente legal também que sai do país e, ao mesmo tempo, o componente ilícito desse fluxo. O nosso foco, a nossa recomendação é baseada em como coibir a parte ilícita disso. Respondeu a sua pergunta? O senhor tem uma percentagem? Uma percentagem para o Brasil? 68%, que seria uma combinação dos
fundos lícitos e ilícitos, 68% do dinheiro que sai é ilícito. Os outros 32% seria dinheiro legal que sai do país. E viu-se que o fluxo ilícito aumenta o número global, né? Bom, eu acho que é isso. Já passa um pouquinho do meio-dia. Espero que todos estejam com fome, porque nós vamos parar para o almoço. É possível. Ok, obrigado. What we notice is, well, first of all, I'm pretty sure that what you said, the illicit flow is not good for mankind in general. And the legal flow would have control by the countries, by the agencies. And then we conclude that the illicit flow of capital is not good for people in general. We perceive that the mechanism for this money flow and the tax flow abroad is done via international trade, from what I've understood. International trade is being used either by different companies or the same one, so that the illegal flow occurs more and more, with more and more money. So, the criminals are bolder now, because it's easy to perceive that. It's either between big companies, two different ones, or the same company selling from each other. But they can be checked or inspected by their own countries. And a third country is also involved as the victim, let's say. So societies in general, people, humanity as a whole, is losing. Individuals are not getting education, health, and the basic needs are not being met. Due to illicit profits via money flows through companies that have only fronts of being legal, but they are really illegal. And you have countries that say that they are developed, but they foster this kind of illicit activity. In reality, what we see is that this illicit flow is a crime against humanity itself. So if we can make it transparent, well, my question finally is, how can we solve that? We can discuss, we can find out whatever is happening, and we have to show the world. We should associate that to evil doings. They only target at profit. I think it's difficult to explain this sort of mean behavior. Illicit flows are not positive at all. If the money stays in the country, you can spend it with luxury goods, then the money would be under control by the government. I would like to understand the political issue. How can we make countries perceive the severity of what's happening to the peoples of these countries? Because it impacts people's lives all over the world.
Bom, eu vou resumir o que ele disse. Ele está perguntando como é possível parar esses investimentos ilícitos e a questão política de como tornar isso mais público para a sociedade como um todo, para que todos entendam que isso é um crime contra a humanidade, contra a sociedade. É mais uma questão política de como tornar isso mais público para que a sociedade conheça a questão. Bom, a gente vai falar mais sobre como interromper esse fluxo hoje à tarde. Eu acho que rapidamente não dá para responder isso. Mas eu posso dizer rapidinho uma coisa. Iniciativas como essa aqui, e outras, espero, estão no caminho certo, mas é um processo. Leva tempo. Temos que convencer a opinião pública e os governos. Mas tudo no setor financeiro, especialmente, é muito difícil de ser mudado. Acabamos de ter uma grande recessão de 2008 até 2011-12. E houve um consenso que uma atividade que tinha que ser realizada era mudar o sistema financeiro nos países desenvolvidos para não permitir o que aconteceu e aconteça de novo. O que, que mudou? Os países, os sistemas financeiros dos países desenvolvidos em Nova York mudaram de maneira substancial? Não. Houve uma mudancinha aqui, outra ali, mas não foi substancial. Então é difícil mudar. É uma indústria importante e poderosa, a finança, a indústria financeira, cada vez mais e mais e mais. E o público, a sociedade, tem que ter paciência, tentando convencer a opinião pública e os governos. É bom que tenhamos aqui da Receita Federal, que pode passar a mensagem para Brasília, que essas coisas estão acontecendo dessa maneira alarmante. Bom, vamos almoçar e depois falar mais um pouco como abordar essa questão. Muito obrigado. Obrigada a esse ótimo painel que